Bom, nós gostaríamos muito de ter uma empresa chinesa instalada aqui no Porto Digital, produzindo tecnologia e, além disso, com a possibilidade de internacionalizar os próprios produtos produzidos aqui. É claro que hoje a tecnologia é vendida, quando você pensa em algo, é globalmente. Mas para as nossas empresas seria muito importante se associar algumas tecnologias produzidas na China, como por exemplo, tecnologias de segurança, de reconhecimento facial, que a China já possui essa tecnologia, ou mesmo placas de energia solar, que hoje nós temos empresas aqui, fintechs, que funcionam, né, com parcerias com, principalmente com a Huawei.我相信的话呢，这个中巴两国的企业都能够找到很好的合作领域。我们丛林馆呢也始终在全力的支持双方加强合作，特别是加强经贸、科技等领域的合作。